sem o freio da frente, hein? Só freio traseiro, moleque. Vambora, rapaziada. Vídeozão de... Rapaziada, vocês viram, mano? Nossa, cara, cuzão, mano. Meu Deus do céu, cara. Ô, irmão, acorda! Acorda, filho, vai! Tá moscando mesmo! Tá moscando mesmo! O que você tá bloqueando? Você tá gravando, filho! É? É? Tá bom, então, tá bom! Aí você vê e aprende depois do vídeo! Sim, senhor, chefe! Sim, senhor! Isso aí, sim, senhor! Amém, nós todos. Amém. Dá uma passagem aqui, passagem. Aqui no corredorzinho aqui, ninguém gosta de por aqui. E... vira aí, né? Vira aí, né? Oxe, família, que isso? Ixi, mano, que bagulho louco. Ô, moça, melhor sair da rua aí. Sou eu não, você é louco? Achei que ela ia tacar a pedra em mim, tio. Ela tá procurando alguém que ela vai jogar uma pedra em alguém. O que aconteceu? Pergunta pra ela o que aconteceu. Quem deixou correndo aí, ó? Não, nem eu quero fritar pneu aí. Peraí, deixa eu pular fora. Não, peraí. Não, vai fritar pneu na moto, não, deixa eu sair. Ah, então beleza. É que eu não quero que frita pneu. Calma, eu só pedi. Escuta, só pedi pra não fritar pneu na moto. Só isso. Boca aberta, quer ver a mão? Valeu, meu bom. Eu só achei que ia fritar pneu, ia pedir pra não fritar, que antes eles fritaram pneu na moto. Cara, babaca, velho. Prega a mão nos cornos já. Os motoqueiros aí, ó. Para. Oi, oi, oi. Bateu, galera. Acidente agora, galera. Eu não falei que era perigoso. Oi, oi. Oi. Bateu, galera. Acidente agora, galera. Eu não falei que era perigoso. O cara foi lá pro acostamento, mano. Não sei se deu pra escutar a freada. Vocês viram que os carros da frente pararam, né? Aí o carro que vinha atrás aqui de mim, o outro, acabou freando e subiu no acostamento. Chega a sair fumaça. Segunda, terceira, quarta. Natan, como vai pra reduzir? Segura a embreagem. Uma pra baixo. Caraca. Pior que eu não posso ficar assim, né? A vida é perigosa, né, mano? O cara não tá vendo que eu tô atrás. Quer dar certo, quer jogar o carro em cima. Espera passar. Tá gravando, mas não tô no YouTube hoje não, só por segurança mesmo.
Golf não anda não, né? Maria, um doido vindo atrás, hein? Tranquilo. Il a voulu éviter un truc là ou là. Pas de bachat ? Tu tá com o telefone ? Já tá com as duas. Tu não viu a polícia grande? Eu não. Tá com a sirene apagada? Tu não viu lá não? Vi não. Tem passagem? Não. Nada. Documento da moto. Mais alguma coisa? Quer puxar minha ficha aí? Não. Quer verificar o chassi da moto? Não, não pode ir. Tranquilo? Ah, porque realmente eu não vi. Não vi mesmo. Aqui dá pra ver, cara. Não, mas eu que sou cego mesmo, eu não vi. Pô, eu vim na velocidade e a moto faz barulho por causa do escapamento, nem prestei atenção. Mas tranquilo, valeu. Aí, mano, tendo uma operação aqui, velho. Oi? Liberou lá, mas é. Tranquilo. Valeu, uma boa noite, segue lá. Valeu. Para, né? Vamos parar, né?